Antigamente, as pessoas buscavam respostas aqui. Hoje, as perguntas são feitas em outro lugar. Naquela época, escrever para alguém tinha que ser assim. Bem diferente de agora, não é? E quando era preciso descobrir como chegar lá, a solução ideal era essa. Mas, de repente, virou essa. A inovação transforma. E com a saúde não é diferente. Muito pelo contrário. Para se preparar para o que vem por aí, CRC e Gama Saúde agora são uma só marca, Gama. A Gama acredita que inovar e quebrar paradigmas é o caminho para a renovação do setor de saúde suplementar. Se o futuro está em conciliar qualidade de atendimento para as pessoas e eficiência para as empresas e operadoras, na Gama esse futuro já começou. Afinal, trabalhamos para estabelecer parcerias e criar novas soluções e modelos assistenciais que realmente podem contribuir para renovar o setor de saúde. Considerando todos os nossos negócios, hoje atendemos a 2 milhões e 300 mil beneficiários, por meio de 16 mil prestadores cadastrados, 36 mil pontos de atendimento e diversos serviços. Nossas atividades estão estruturadas em duas áreas. Gama Saúde, operadora de planos administrados, que acaba de lançar um novo modelo de plano baseado na gestão de saúde populacional e que também oferece compartilhamento de rede médico-hospitalar. Gama Soluções em Saúde, núcleo responsável por serviços diferenciados de tecnologia, conectividade, contact center e outras soluções na área da saúde. São inúmeras possibilidades pautadas pela inovação, agora em uma só marca. Gama. Trabalhando pelo futuro da saúde e pela saúde do futuro.